música pra mim, ela é uma arte e uma forma de expressão, né, velho? Acho que o principal da música é que ela não é literal, que nem poesia, que nem literatura. Eu acho que a música, ela é uma questão mais do subconsciente, ela é uma coisa psicofísica, assim, tipo, a interpretação de ondas sonoras que para as pessoas geram significado. A música ocupa quase todo o espaço, né? Tudo tem música, tudo tem... Toda música combina com algum momento. É uma coisa tanto de você sentir, às vezes você quer simplesmente sentir, e ela pode ser um gancho para você lembrar de alguns momentos ou alguma coisa do tipo, às vezes você só quer dançar. E às vezes é uma coisa de... Muda meu astral interno, significa mudança de humor. Ah, ela mostra o que o cantor tá passando, né? O que ele tá sentindo, o que ele tá presenciando. Pra mim a música, ela mudou, assim, na minha vida. Eu fui amadurecendo e eu fui vendo a música diferente. Eu fui vendo o estudo da música diferente. Música é uma experiência. Porque não tem nada que eu faça que não seja ouvindo música. Nada. Eu gosto de música alegre, é tudo. Muito bom. A música te consola, a música te alegra, ela mexe com o seu sentimento, com a sua alma, dependendo. Tem música que você ouve, você até se arrepia, você fala, nossa, essa é a música. Então música significa muita coisa, é muito importante na vida, eu acho, na minha pelo menos. A diferença em tocar sozinho e tocar pra outros, né? Quando você tá estudando, tocando pra você mesmo no seu quarto, você tá tocando pra alguém que já conhece a música, já sabe como é que é a sensação de tocar, sabe o que é que a música tá te passando. E quando você vai tocar pra outras pessoas e observa a reação delas e nota como elas absorvem a música, assim, o que elas sentem, acho que, velho, é a grande magia e é por isso que as pessoas continuam tocando música, porque afinal, é isso, o músico ele serve pra tocar música pros outros. Sabe? Alguém tocando e de tocar para outras pessoas, que também é um entretenimento, acho que o principal é isso, é ver as pessoas esboçando uma pequena reaçãozinha assim, quando você está tocando, olha para as pessoas absorvendo aquela sequência de acordes, aquela melodia, aquele solo, você nota que é meio mágico mesmo, assim, você nota que é sensacional, assim, é muito louco. É um tempo muito, muito legal assim, durante o dia, eu gasto muito tempo para ir trabalhar e quase 2 horas para chegar no meu trabalho e então ida e volta dá umas 5 horas mais ou menos, né? É um pouco mais de 2 horas, 2 horas e meia. Então é esse espaço, cara, poxa, é o meu entretenimento nesse tempo que você fica sem fazer nada, sabe? É para distrair a cabeça mesmo. Música é o que faz a gente se ligar com o divino. Olha, por eu ser um ser cristão, um ser evangélico, eu ouço muito músicas na... nessa linhagem, né, de música gospel e tal. Eu acredito que a música, que a gente chama de louvor, me faz chegar mais perto de Deus, de alguma forma. Da forma, através da música, né? O louvor chegando mais perto do Senhor.